Este é o grande e perigoso asteroide 1998 R2 que passará em 29 de abril. 22 de abril de 2020. O radiotelescópio no Observatório Arecibo, em Porto Rico, conseguiu observar o asteroide potencialmente perigoso 1998 OR2, cujo tamanho é calculado em pelo menos 1,5 km de diâmetro. A luz ou sol refletida no asteroide faz parecer que ele está usando uma máscara. Embora sua trajetória o aproxime da Terra em 29 de abril, as agências espaciais enfatizaram que não há risco de impacto. O asteroide 1998 R2 passará a uma velocidade de 8,69 km por segundo, a uma distância mínima de 6,28 milhões de quilômetros acima da superfície do nosso planeta, ou aproximadamente 16,4 vezes a distância entre a Terra e a Lua. O hashtag TeamRadar e a equipe do @NikeObservatory estão tomando as medidas de segurança adequadas à medida que continuamos as observações. Nesta semana, observamos o asteroide 1998 OR2 próximo à Terra, que parece estar usando uma máscara. Tem pelo menos 1,5 km de diâmetro e passará a 16 distâncias lunares de distância. A imagem, de 18 de outubro, vista no início do artigo, permite vislumbrar uma forma arredondada, embora o mais impressionante seja que o brilho do Sol em sua superfície faz parecer que está se aproximando do planeta com uma máscara, de acordo com o próprio observatório em sua conta no Twitter, adicionando imagens de seus próprios técnicos com essa proteção facial no contexto das medidas de segurança em vigor em todo o mundo para enfrentar a pandemia do Covid-19. Desde sua descoberta em 1998, agências espaciais em todo o mundo o seguem de perto e adquiriram com precisão seus dados orbitais.